E aí, gente, sou Line Youtuber, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E nesse vídeo aqui eu botei Pierce. Se inscreva. Curte. Compartilhe. Primeiro piercing da vida. Daqui pra frente só vai agora. Agora só vai. Tatuagem tem alguma? Só vai. Quando tu fizer a primeira também, tu nunca mais vai querer falar. Você estava, mesmo você nervoso, dá pra perceber que você estava bem tranquilo. Ele é nervoso, mas ao mesmo tempo é tranquilo. Ele faz um pouco assim. Bem. Ficou assim. Tem essa bolinha, daí dá pra mexer se quiser. Como tava minha irmã mostrando no vídeo que ela gravou um pedaço. Daí eu fiquei só com um pouco de nervoso. Daí na hora daí que ela tava botando, daí eu chorei um pouquinho. Mas valeu, gostei. Agora tem que uns 20 dias ficar cuidando, passando soro ou sei lá, pra cicatrizar, eu acho. E é isso. Eu achei até aqui, até o próximo vídeo, tchau. Se inscreva. Curte. Compartilha com 5 amigos. Igual assim. Eu gostei. Ficou show.